sonho é tudo meio esquisito, meio absurdo, meio nada. Eu vou contar pra você. Somos uma entidade criada em 2019 para a organização e fomento da atividade cinematográfica no interior do estado. E representamos uma rede de produtores, cineastas e exibidores em 32 municípios do estado. Surgimos do recente movimento de descentralização do audiovisual no Brasil. Da necessidade de dar protagonismo ao interior de São Paulo. Região historicamente situada à sombra da capital no que tange a produção cultural. E a formulação de políticas públicas. Que atendam às necessidades específicas do território que ocupamos e pertencemos. Buscamos abrir, por essa via, novas possibilidades estéticas e temáticas. Jogando luz a questões do povo interiorano e rompendo com um ciclo de invisibilidade a que fomos submetidos. Seja pela distância dos centros midiáticos e administrativos do estado. Seja pela falta de telas para que nos reconheçamos. Ou sejamos reconhecidos. Através do audiovisual, trabalhamos pela formação de uma identidade cultural emancipadora. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Entendendo a importância da economia criativa no século XXI, enxergamos no audiovisual a possibilidade de criar uma nova vocação econômica para um território histórico e predominantemente ligado à produção de commodities e produtos primários. Sintetizamos em imagens e sons paisagens inexploradas, personagens não reconhecidos e histórias ainda não contadas. Histórias ainda a serem contadas. O interior é potente, é cinematográfico. E cine. Eu considero todo mundo como uma família. Pra mim, todo mundo é igual, ninguém é melhor que ninguém. Boa noite a todas, sejam bem-vindas, sejam todos bem-vindos. Para quem ainda não conhece, aqui é o canal do iCine, vocês agora já estão conhecendo. E o iCine é o Fórum de Cinema do Interior Paulista, que é uma rede de cineastas, produtores, exibidores do interior de São Paulo. Desde 2009, nós estamos organizando o fomento da atividade cinematográfica interiorana em diversos níveis. E hoje nós estamos realizando mais uma programação do segundo encontro do Cinema do Interior Paulista, que acontece todas as terças-feiras até o dia 4 de agosto. E cada semana a gente vai trazer uma discussão diferente, e cada uma mais legal que a outra. Todas são muito boas. Se vocês perderam as anteriores, já cliquem lá no, depois dessa, vão assistir lá no canal do YouTube, do iCine, e aproveitem para já se inscrever no canal. Clicar no sino para poder acompanhar as próximas lives, né? Então, a mesa de hoje foi formada pelo grupo de trabalho de fomento e nós vamos falar das formações de consórcios e polos audiovisuais. Esses modelos e formatos, eles buscam ser uma alternativa para a captação de recursos, financiamento da produção e o desenvolvimento de políticas regionalizadas para o cinema. E para ajudar a compreender e esclarecer, eu tenho a honra de receber as convidadas, a dona Ina Françoso de Souza, que é diretora executiva do Consórcio Intermunicipal do Vale do Paranapanema, do CIVAP. Professora, ex-prefeita de Pedrinhas Paulista, atua há 43 anos na área pública e é membro titular do Conselho Estadual de Turismo de São Paulo. Também convidamos Noeli Pires Burgos, jornalista, assessora técnica do Consórcio Intermunicipal do Vale do Paranapanema, do CIVAP, coordenadora da Câmara Técnica de Cultura e Turismo do CIVAP, ela é membro do Comitê Gestor da Rede de Colaboração Intermunicipal em Educação. E Thiago Taboada, que foi produtor na TV Cultura e nos canais Eurochannel e Bravo Brasil, desenvolveu os mecanismos de transição analógica digital na intermediação digital cinematográfica e na transição para HDTV para emissoras de televisão, pela sua empresa de consultoria AMC. Ele elaborou a concepção técnica e operacional dos canais FizzTV, IdealTV e HD,
TV da MTV Brasil, desculpa. E foi gerente de inovação e produção da SPCine, cuidando das áreas de editais do circuito SPCine, Film Commission, inovação, desenvolvendo políticas públicas para o audiovisual em São Paulo e o projeto SPCine Play. Hoje ele é consultor do canal Uhu para tecnologias digitais e consultor do Polo Audiovisual do Velho Oeste. E nos projetos de cinema, FEMA e Piracaia FEMA TV. Nossa, bastante informação. Desculpem as enroladas, gente. Sou um novo youtuber aí. E como hoje é um tema complexo e que muitas cidades têm interesse, os produtores do interior todo já estão querendo saber como poder se unir para produzir em suas cidades, eu já vou logo jogar uma pergunta para a dona Ida, que é a seguinte, o que é um consórcio intermunicipal e como ele se forma? Vamos começar do básico. Ok, então boa noite, Diego, Thiago, todos aqueles que nos assistem, a Noeli, minha colaboradora, colega de trabalho, né? É um prazer enorme estar nesse espaço com vocês, até porque eu penso que vocês estão dando oportunidade para muitas pessoas, né, conhecerem essa ferramenta que a gente, né, tem colhido ótimos frutos, né, em todas as áreas, né, porque o nosso consórcio é um consórcio multifinalitário, né? Então, eu estou diretora no CIVAP, que é o Consórcio Intermunicipal do Vale do Paranapanema. Para vocês se localizarem, a sede desse consórcio fica na cidade de Assis, interior de São Paulo, centro-oeste de São Paulo, próximo à divisa do estado do Paraná, né? Nós congregamos 37 municípios, né, são aproximadamente 650 mil habitantes, né? E o nosso consórcio já está enquadrado dentro da nova legislação federal, a 11.107, que reza a respeito dos consórcios públicos, né? Estabeleceu e legalizou os consórcios que já existiam, mas eram de direito privado, né? Como se fossem uma ONG, né? E a partir dessa data, os consórcios que entenderam que tinham que se enquadrar dentro da nova lei, né, se transformaram em público, né, dando assim um espaço maior e legalizando, né, muitos projetos e podendo realizar várias frentes, né, dentro da problemática dos municípios, né, e perante uma situação de como se fosse uma grande prefeitura, para vocês entenderem, né? O consórcio municipal, ele tem toda, é um CNPJ, ele é de direito público, é uma associação pública formada por municípios que tem, no nosso caso, não é um interesse apenas um interesse comum, né? Nós, por sermos multifinalitários, então os municípios muitas vezes eles se agrupam nas suas finalidades, nos seus interesses, né, para resolver algum tipo de problema, né, ou para trazer alguma solução diferenciada, inovadora para a sua região, né? E temos projetos que entram, né, de frente com todos os municípios, todos têm interesse, né? Tem uns que na área da saúde participam 12 municípios, os outros projetos que participam 7, 8 municípios, né? Então, eles têm contratos, são regidos por contratos de programa, onde estabelecemos dentro desses contratos todas as normas que vão reger esse grande projeto, né? E numa segunda etapa, pelos contratos de rateio, que são os contratos financeiros, ou seja, quanto cada município, proporcionalmente ao seu número de habitantes, vai ter que despender
para participar daquele projeto, né? Então, o nosso consórcio, ele completa agora 35 anos de existência, né? É um consórcio bastante consolidado, né? Ele nasceu com o objetivo de mapear e de identificar o tipo de solos que nós tínhamos na nossa região, né? E naquela época, em 85, né? Para vocês terem uma ideia, para fazer uma foto aerofotográfica era um absurdo, né? Isso era caríssimo. E os prefeitos tiveram essa ideia: olha, se a gente se juntar, nós vamos fazer uma única foto que vai servir para todo mundo e nós vamos poder ratear esse negócio, né? Então, assim nasceu o nosso consórcio, né? Então, e essa filosofia continua até hoje, né? As pessoas entenderam tão bem que trabalhar em conjunto, trabalhar em equipe, trabalhar para resolver o mesmo problema com muito menos recurso financeiro, atendendo uma população muito maior, né? A gente consegue resultados bastante interessantes em todas as áreas, seja na saúde, na educação, no meio ambiente, na cultura, enfim, todas as áreas de interesse, né? Pessoalmente, eu sou até suspeita para falar, porque acompanho o consórcio já há muitos anos, né? Desde a época que eu fui vereadora na minha cidade e depois prefeita, fui presidente por quatro mandatos, né, dos meus 8 anos de prefeita. Então, acredito muito nesse trabalho. Vejam bem, ele é um consórcio que presta conta para o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Ele obedece todas as legislações que dizem respeito à lei de responsabilidade fiscal, licitações, contratos, enfim, a contabilidade pública. É uma prefeitura, só que no lugar de ter um prefeito, nós temos um conselho de prefeitos, que no nosso caso é formado por 37 prefeitos, né? E temos vários órgãos dentro do consórcio que nos permitem ter muitos colaboradores, né? Que são as câmaras técnicas, que a Noeli depois vai poder explicar para vocês melhor como funciona, né? Então, é mais ou menos isso, Diego, se deu para vocês entenderem como funciona. Muito interessante, dona Aida, muito interessante mesmo. E eu queria já aproveitar um gancho do que você falou e perguntar para a Noeli quais as possibilidades da atuação de um consórcio dentro da cultura, né? Que é o nosso caso aqui, é um dos, possivelmente nosso caso no audiovisual, né? Acho que a gente entra em alguns ramos, mas a cultura é um deles, né? Boa noite a todos. Tiago, dona Aida, Diego, todos que nos veem, nos assistem. É um prazer estar aqui com o Icine para falar desse tema tão importante, né, da cultura, principalmente do trabalho regional, né, dentro de um território, né, visto que a gente tem um país de proporções continentais e a gente tem que fragmentar mesmo algumas situações para a gente conseguir fazer o gerenciamento de algumas políticas públicas para tratar aquele território dentro da sua especificidade, das suas demandas, né. E aproveitando aí o que a dona Aida falou sobre o consórcio, né? Ela falou muito bem de como que é a atuação de um consórcio, né? Quando ela disse que é um órgão de várias prefeituras, né? Que tem um presidente que, na verdade, está representando prefeitos de 37 prefeituras, como no nosso caso, né? Porque nós temos 37 municípios consorciados de 5 regiões administrativas aqui do Oeste Paulista. E em relação à cultura, nós trabalhamos da seguinte forma: a gente tem uma Câmara Setorial, que nós chamamos de Câmara Técnica de Cultura e Turismo, e essa Câmara Técnica, ela é formada pelos gestores de cultura e turismo dos 37 municípios consorciados. Então, todos esses gestores e mais um técnico da sua equipe atuam em conjunto para fazer o mesmo trabalho que uma prefeitura faz no gerenciamento de políticas públicas. Então, um trabalho de cultura dentro de um consórcio
que é uma forma intermunicipal de gerenciamento, que é uma forma de você promover programas e ações e atividades públicas de uma forma regional, né? Então, a Câmara Técnica de Cultura, ela atua regionalmente, fazendo o mesmo trabalho que uma prefeitura poderia fazer localmente. O que, que acontece de diferença aqui? De diferente é que isso se potencializa, né? Porque quando a gente trabalha em regime de colaboração, nós potencializamos todos os nossos recursos, potencializamos nossos recursos técnicos, potencializamos nossos recursos financeiros. Então, esses dois viés são, assim, as características mais importantes da atuação na área, em qualquer área, em regime de colaboração, num território com um trabalho intermunicipal, né? Então, gerenciamento de políticas públicas, a criação de programas, a gestão de programas e projetos, a criação de planos, tudo isso pode ser feito dentro de um consórcio, né? E o consórcio é uma pessoa jurídica, pública, né, de direito público, que está representando essas 37 prefeituras. Então, nós temos uma pessoa jurídica para representar 37 secretarias de cultura e turismo. Então, isso torna o planejamento e a aplicação de políticas públicas um pouco mais fácil, né? Com menos burocracia e de uma forma também mais econômica para os cofres públicos. Nossa, é bem interessante. E jogando para o Taboada, como que é possível trabalhar o audiovisual dentro dos consórcios? Conta um pouco mais para a gente. Olha, eu acho que a criação... O audiovisual, ele tem uma característica muito interessante, que você, na verdade, depois do audiovisual feito, você tem uma propriedade intelectual, né? Então, é um ativo, né, que ele perdura por muito tempo, né? Então, você pode utilizar esse audiovisual ad eterno, né? A gente está aí assistindo reprises dentro das plataformas, porque, né, dentro dessa diversidade a gente parou, né? O audiovisual, ele também tem uma geração econômica muito grande, continuado, né, de fluxos de pessoas e de materiais, né, a transversalidade das universalidades, né? O audiovisual precisa de muito advogado, o audiovisual precisa de muita gente de administração, de economia, né? E tem uma sinergia muito grande com essas outras áreas correlatas, satelitais ao audiovisual, que propicia, né, a formação de um enriquecimento da área conjunta, né, onde o nosso audiovisual brasileiro ele se beneficiou com a criação das agências, né, onde a extensão continuada do programa do audiovisual, né, propicia esse desenvolvimento da área, né, e a área correlata, né, a visão que a gente tem das cidades, a visão que a gente tem da cultura, fica amplificada dentro desse cenário. Então, não se vai para Nova York porque é menos poluído que São Paulo, se vai para Nova York para viver o cinematográfico que há nele, né? É uma ideia idealizada, né? Paris é a mesma coisa, não se vai para Paris porque tem uma torre, só uma torre de ferro, tem um romance aí por trás que é cinematográfico, né? O CIVAP, ele nasceu no audiovisual, ele já foi para tirar foto. Me veio isso aqui na cabeça quando você falava ainda. Pensou, né? Então, eu acho que é isso. A gente tem uma economia que gira em torno do audiovisual, que ela é muito grande, né? E dentro de uma perspectiva de que você está formando muita gente dentro desses 36 municípios, tem universidades que estão ali formando advogados e gente do audiovisual, propriamente dito, que se você tiver uma continuidade desse programa, você consegue colocar isso de uma forma, essa mão de obra dentro dessas cidades, né? Você não vai exportar mão de obra para fora, você começa
a ter produções dentro dela, e com isso você consegue manejar também as propriedades intelectuais, né? Então, é uma roda que quando você começa a operar ela politicamente, né, no sentido de trazer editais, de trazer conhecimento de fora para melhorar, né, porque se você for entender as atuações de uma agência, você não está falando somente na área do edital, do dinheiro que vai ser feito para fazer o filme, né? Mas você pode apoiar eventos, apoiar mostras de cinema, masterclass com pessoas que você pode trazer de algum lugar. Então, vira um centro de conhecimento agregado àquela área toda, né? Eu queria passar uns slides aqui que a gente meio que preparou para isso, né? Só para eu também não ficar falando sem uma cola aqui, porque eu sou meio... Eu vou, pode seguir, Gui. Então, a gente tem uma conjuntura, né? A conjuntura é a estagnação da Ancine, né? A gente tem aí um hiato de definição de política pública para a cultura, num geral, e também para o audiovisual. A concentração de recursos nos grandes centros, que eu acho que aí é interessante, porque é isso, né? Você forma pessoas, você tem universidades nesses locais, mas você não tem o centro produtivo, né? Se você não tem indústria ali, você não consegue absorver essa mão de obra, né? Oi, pessoal. Estamos tendo um probleminha técnico aqui, mas voltando. Ah, beleza. Caí, estou por aqui. Voltou. Aonde que eu estava? E o surgimento, bom, eu acho que o vídeo do início ele é inspirador, né? A narrativa de poder contar a sua própria história dentro do seu próprio ambiente, dentro do seu próprio cenário, sem ser um estigma, né? Abre aí um campo de várias narrativas que não foram nem sequer exploradas sem um estigma nacionalizado, vamos dizer assim, né? A exploração dos recursos públicos e privados, né? As dessas regiões interioranas. Vamos seguir, Gui. Esse é um cenário do audiovisual dentro da OCA, lá do apanhado da Ancine, 25 bilhões no ano de 2016, 300 mil empregos, ampla cadeia produtiva, a transversalidade, como eu tinha falado, dos cursos correlatos. Tem uma coisa aqui com a tecnologia que é muito grande, a gente já está chegando num espaço de tecnologia e de integração entre as tecnologias que é muito grande, né? Inteligência artificial, enfim. Tem um vídeo para passar que eu acho que é interessante. Gui, se você puder dar play. Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia. Um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer. Nós somos a indústria audiovisual do Brasil.
Voltamos aqui. Esse é o tamanho dessa indústria. E eu acho que ela está. Claro, ela tem uma regionalidade, nos grandes centros, tem muita gente fazendo no Nordeste. E por que não criar uma regionalidade própria desses municípios? Gui, se você puder avançar. E aí, obviamente, aqui tem uma questão aí com. Que eu acho que é importante a gente, né? Olha o cenário todo que a gente tem aqui, né? A gente tem um polo do audiovisual do Vale do Paraíba, do Velho Oeste, do Circuito das Águas, da Zona da Mata, o ICINE, as 6 universidades, né? E os 4 milhões que tem aí uma conectividade com todos esses polos, né? Organizar tudo isso, né? Porque quando a gente fala em fazer um filme, hoje em dia, um budget aí pequeno para um curta-metragem, você tem um valor que vai refletir no resultado final, né? Quando você junta mais pessoas dentro desse cenário, você consegue melhorar a qualidade da obra e dar mais sentido a esse valor gasto para a obra. Não é barato fazer cinema, mas pensem, esse é um produto de vida longa, né? Vamos passar para o próximo, Gui. Uma das coisas que eu acho que tem dentro da criação de uma agência continuada é que você consegue acessar um filme para ser feito, ele vai demorar em um tempo, né? Esse tempo entre o desenho do edital, as formulações para quem se destina, a forma de avaliar os diferentes projetos que serão recebidos pela agência. Muito diferente de um outro processo de criação de algo, ele não é, vamos dizer, você tem um processo muito longo, né? Tanto de avaliação, de premiação, de feitura, depois do lançamento disso e da distribuição, né? A gente ainda passa também por uma mudança na distribuição, onde entra um cenário aí novo que é o VOD, né? Vamos para o próximo. E dentro desse consórcio público intermunicipal, você tem a composição societária de municípios, você pode, dentro dessa empresa, como a Ida estava falando, organizar muito dessa composição operacional dessa agência, né? Você consegue ter as câmaras técnicas para discutir exatamente os vieses políticos da cultura pública de cada município. Você pode pensar e acessar leis do próprio município para validar a existência da agência. Então, aí também tem uma questão orçamentária de como que esse recurso vai para essa agência, né, de forma continuada a dar seguimento aos programas. Porque também, como disse o Bruno na outra live que teve do ICINE, eu achei ótima a explicação dele, foi minuciosa de como funciona o poder público. E eu aqui tentando fazer uma síntese só para relembrar, a Câmara Municipal tem o dinheiro e o Executivo executa o que a Câmara Municipal decidiu um ano atrás. Basicamente é isso, né? Então, quando você tem um ciclo, né, de continuado de trazer esse alocar esse recurso dentro de um fomento continuado, você consegue fazer com que essa política pública perdure por mais tempo, né? E consiga ser um ciclo contínuo de receita também para o município, né? A gente está falando aí como o vídeo também mostra, há muitas áreas coligadas ao audiovisual indiretas, né? Vamos para o próximo. A Agência Regional de Cinema Regional é o desenvolvimento financeiro e implementação dessas políticas todas que eu tenho falado, né? Então, editais abertos, projetos de inovação,
aonde a gente vai deixar essa tecnologia e essas pessoas dentro desse lugar, né? A ideia é que a gente possa aumentar a quantidade de propriedade intelectual gerida dentro dessa agência, aonde a própria agência se beneficia das propriedades intelectuais que ela gera, né? É certo dizer que muito da tecnologia que é desenvolvida dentro do audiovisual, ela também é desenvolvida com propriedades intelectuais. Então, às vezes, um software para logger de câmera, né? Você consegue ter tecnologias, um software de gestão de mídias. Então, isso pode ser uma propriedade intelectual para um novo negócio, né? A captação de recursos públicos e privados nas três esferas, né? Porque estando no município você consegue acessar toda essa base de recursos que estão disponíveis tanto no estado quanto na federação, né? E a possibilidade também de criar um fundo que pode ser gerido por um banco público, né? Ou seja, é um dinheiro que vai rendendo para a própria agência e aquilo lá fica continuado, né? Você consegue ter sempre dinheiro disponível em caixa para poder como fazer essa gestão, né? Os lançamentos de editais, né, os fixos de produção, ou seja, você tem os eixos de formação, produção e exibição, né? Então você consegue acompanhar essa obra durante todo o processo dela, né? Ela entra a gente tem a formação desse profissional que acaba de sair de uma faculdade e você consegue dar mais conteúdo a ele, né? Você pode até apresentar ele ao mercado de trabalho, né? Você tem a produção, né, corrente, que são profissionais da área que estão produzindo, e a exibição, que seria os cinemas, as amostras, um VOD, né, uma plataforma VOD para exemplificar. Tudo isso traz maior isonomia no trato desse conjunto, né? O Bruno também comentou um pouco sobre isso, que são aqui é uma ideia de que não existe o audiovisual daquela cidade, mas o audiovisual de um conjunto cultural, né? O que eu acho que muda um pouco o perfil. A gente se consegue dar maior isonomia dentro desse panorama aí, né? Claro, com transparência, com dados aferidos e tudo mais. Próximo, Gui. As contrapartidas do consórcio as oficinas técnicas, como que é a ideia educacional das oficinas, né? Isso faz com que a gente tenha oficina para os educadores, a escola, né? Também tem essa coisa, hoje todo professor também tem que ser youtuber, né? Então, conhecendo um pouco mais dessas as contrapartidas, o município ganha com essa tecnologia colocada aí, né? As contrapartidas, elas são colocadas como um benefício extra, né? Pode ser cursos extras, enfim, né? A movimentação cultural da própria cidade, com mostras de cinema, a produção de filmes nas localidades, e aí a gente está falando de roteiristas, a gente está falando de atores, né? Então tem toda uma movimentação aí, do imagético, que pode movimentar, né? O apoio a feiras do setor, né? Que isso potencializa também a comercialização das propriedades intelectuais e, obviamente, o negócio desse audiovisual dentro do interior do paulista, né? Dentro da agência.
do consórcio. Próximo. É, de novo, a retenção de valores de mão de obra, ele é muito interessante nessa composição, porque você consegue... O mercado, ele é uma saturação, ela é um equilíbrio entre saturação e demanda, né? E eu acho que dentro de uma visão onde você tem a não evasão do conhecimento fora, né? Você consegue trabalhar aquela formação do ser humano desde que ele está lá, ele é um habitante daquela cidade, ele tem que sair por causa da escolha da profissão, isso é interessante para reter a mão de obra especializada, né? Programas continuados de fomento ao audiovisual, a viabilidade de escala industrial, né? Quando a gente fala em VOD, por exemplo, a gente está falando que essa propriedade intelectual pode ser vista em qualquer outra área do país ou do mundo, né? Ele não está restrito à regionalidade, mas sim ele pode ganhar outras dimensões, né? A história pode ganhar outras dimensões, o que é assim que o turismo se beneficia, né? Porque vem do imagético, daquela região e daquela história. Um outro exemplo que eu acho que vale a pena ser colocado aqui é Barretos, né? A festa do peão de Barretos, ele é um imagético midiático, né? Ele tem um gancho aí muito grande, porque nem todo mundo foi do Brasil nesta localidade, mas o grande centro também se apropria desse imagético do que é a vida aí no campo, né? O próximo, ampliação de arrecadação de impostos no município. Isso é tácito, porque aumenta a economia que o audiovisual pode proporcionar, né? A visibilidade das expressões culturais e econômicas locais, né? Então, provavelmente, muita gente vai se conectar com isso, né, vai se conectar com essas expressões e as economias locais. Isso gera outros conhecimentos. A criação de novos eixos da indústria do audiovisual no Brasil, o que é muito interessante para o Brasil e até mesmo para esse momento de uma tentativa de descentralização do governo federal, se proporciona que esse local tome conta, vamos dizer assim, da sua economia no desenvolvimento de uma indústria, né? A economia criativa, inovação, o setor como desenvolvimento local e regional. Enfim, há muitas oportunidades aqui que não são correlatas ao audiovisual, mas quando você cria uma indústria, você vai trazendo mais gente para dentro dessa ideia, né? Para dentro desse mercado, né? Então, se avoluma as possibilidades quando você conta uma história que tem empatia com o outro, né? O outro se sente tocado, né? Então, eu sempre brinco, toda audiência está baseada nas 24 horas de cada pessoa. Se você consegue tirar uma hora, meia hora de cada um para assistir um conteúdo que tem um valor próprio para ela, você conseguiu ter conectividade com ela, né? Então, é uma questão de representatividade, de pertencimento. Essa fala, né? Essa fala me traz diversas questões, na verdade. Eu fico até preocupado de fugir do tema um pouco, porque veio até a questão de software para logger, né? Que é a pessoa que captura o material no dia da filmagem. A gente tem pelo menos três polos de tecnologia no interior, não querendo falar nada aí, Vale do Paraíba, Unicamp, UFSCar, não é uma indireta para a criação de tecnologia. Fora as novas tecnologias, né? Quando a gente fala em cinema imersivo, quando a gente fala em tecnologias de tela e de som, aí a coisa vai para... E até as que são acessíveis, né?
como fazer, por exemplo, que um filme seja compreendido por alguém que tem alguma deficiência. Enfim, a tecnologia está ao nosso dispor como ferramental do audiovisual, né? Ele invoca várias tecnologias dessas, né? Sim, a acessibilidade também é muito importante. Inclusive, com certeza, nas universidades a gente deve ter muita estrutura para desenvolver cada vez mais isso, né? Mas tentando focar no consórcio, na questão das... Eu vou às agências depois, mas eu queria saber da Noeli, da Dona Ida, não sei quem pode responder primeiro, como que é possível um polo de audiovisual dentro do consórcio, e como que está sendo o modelo de vocês, o que já tem, assim, mais de retorno que vocês podem falar nesse sentido? Eu posso começar, Noeli complementa depois, né? Vejam bem, eu acho que o Thiago foi impecável na apresentação dele, né? E eu gostei muito, Thiago, quando você falou de conjunto cultural. Eu acho que você resumiu, né? Tudo aquilo que nós todos pensamos, né? Não dá para você pensar todas as hipóteses que você colocou, isso sendo discutido em cada município, né? Quando você sai de uma, você está numa grande cidade, né, 400, meio milhão de habitantes, 1 milhão, 2 milhões, que sejam, né, são números expressivos, mas quando você fala de interior, de cidades pequenas, como seria possível você discutir isso em cada cidade, em cada município, né? Então você não consegue construir absolutamente nada, né? Então, quando você fala em conjunto cultural, isso é muito rico, eu acho que resumiu toda a sua fala, né? Então, quando se fala em consórcio, e complementando a minha primeira fala, minha primeira colocação, o consórcio ele passa a ser uma ferramenta que instrumentaliza a captação dos recursos, a união dos trabalhos, dos esforços, e tudo isso, você consegue, através do consórcio, viabilizar talvez todo esse grande projeto que vocês, que o audiovisual pensa nesse momento e que necessita, né, de colocar em prática. Então, é uma ferramenta muito interessante, porque por ser público, ele pode ter acesso aos editais, como o Thiago falou, tanto os editais do Estado, do Governo do Estado, como da União, o Governo Federal, né? Então, isso é muito importante, né? E não é novidade para ninguém que é difícil conscientizar as pessoas, né, para o trabalho, para desenvolver a cultura, para preservar, enfim, é complicado, é uma construção que a gente tem que fazer, e é o que nós estamos fazendo, né? Nós estamos começando, né? Então, é um conselho que daria, talvez, para outras regiões, né? É procurar um consórcio já constituído, né? Onde já tenha toda essa característica de consórcio público, que permite essa captação de recurso, que permite a prestação de contas, que permite o rateio para que todos os municípios eles possam integralizar os seus recursos, e isso é passível, né, de auditorias pelos tribunais de contas, são recursos públicos, enfim, né? Seria muito bacana, por exemplo, formar um consórcio específico para o audiovisual, para a cultura, né? Para tratar só disso, né? Mas é difícil, porque a estrutura de um consórcio público não é uma estrutura assim que ela necessita de recursos financeiros para ser mantida, né? Então, se você já tem na região que você está uma figura jurídica que já está constituída, né, o que aconteceu quando o Guilherme nos procurou, né? Sim. Então, é uma área nova que vai entrar dentro já de uma figura jurídica
que trata de outros diversos assuntos, né? Com aquelas pessoas que estão interessadas em participar, né? E que também vai discutir o assunto, a saúde discute na Câmara Técnica da Saúde, do Meio Ambiente discute com os técnicos, os agrônomos, os engenheiros ambientais, e claro que o audiovisual vai discutir com os técnicos, com os gestores da cultura e tudo mais. Então, pensar em formar um consórcio específico para a cultura, isso vai demorar muito tempo, né, para ser viabilizado, e na verdade você tem um atalho, né, você consegue, né, quando você tem um consórcio constituído, você dá um passo à frente, né? Então, nós estamos, assim, muito recentes, viu, Diego, nesse trabalho, né, de estar com o audiovisual participando do nosso consórcio, né? Quando o Guilherme nos procurou, logo depois, a gente nem deu tempo de fazer a primeira reunião com a nossa Câmara Técnica, veio toda essa pandemia, né, que estagnou tudo, né? Mas a gente confessa que a gente ficou bastante entusiasmado com a ideia, nós ficamos muito interessados, né? Eu acho que existe campo para isso, né? E o interior precisa registrar a sua história, na verdade, porque a história do interior ela é contada nas capitais brasileiras, né? Nunca ela é contada... nunca no próprio, né, pelas pessoas, né? Então, muitas vezes, nós nos vemos em outras histórias contando as nossas histórias, né? Então, isso me trouxe uma alegria, né? Uma emoção muito grande, né? Porque eu acho que nós somos muito ricos em cultura e nós temos que aproveitar esses espaços que nós temos já construídos, né? Para poder trazer não só geração de emprego, de renda, que foi muito bem colocado por vocês, né? Mas também pelo registro da nossa história, que eu acho que é uma responsabilidade nossa muito grande de deixar aí para as futuras gerações esse registro super interessante, muito importante, né? Se a Noeli quiser complementar, eu não sei se eu respondi, Diego, quiser perguntar mais alguma coisa. Respondeu muito bem, só antes de passar para a Noeli, fazendo um adendo aqui, né? A história cinematográfica do interior paulista, ela é muito potente. O primeiro longa-metragem de ficção feito foi em Campinas, pelo Almilar Alves. A primeira mulher diretora de cinema, Cláudia Verbena, se não me engano, de Amparo. Os anos 50, o cinema de cangaço nasceu no interior paulista, então tem muita história. Aí, para contar, a gente precisa retomar isso e fortalecer, né? Isso mesmo, Diego. Complementando o que a dona Ida falou, como ela mesma colocou, o consórcio é uma ferramenta importantíssima de gestão pública compartilhada, principalmente numa região como a nossa, que é formada de pequenos municípios, né? Então, existem dois tipos de consórcio quando a gente olha pro nível de atuação desse consórcio. Existem os consórcios unifinalitários, que trabalham especificamente numa área, tem consórcio de saúde, consórcio de meio ambiente, e tem consórcio de cultura também, mas o nosso consórcio ele é multifinalitário, então ele atua em diversas áreas. Praticamente, o nosso consórcio trabalha em todas as áreas que um município atua, né? E a dona Ida já... colocou bem essa questão formalizada, institucional e jurídica do consórcio, e eu queria só colocar mais um ponto para complementar o que ela disse, que é essa questão de gestão da cultura, de colocar a cultura da colaboração nos gestores municipais. Porque quem faz a gestão pública na região, na área da cultura, é o gestor público municipal. E se não tivermos esse gestor público olhando para esse território, olhando para esse trabalho que a gente faz e demandando esse serviço para o consórcio, ele não vai acontecer. Não adianta termos as ferramentas, não é, dona Ida? Tiago, não adianta a gente ter todo o conceito, toda a teoria, toda a ferramenta, se a gente não tiver o poder de mobilização, de penetração nesses municípios, de mobilização, de trazer esses gestores para falarem a mesma linguagem, e eu acho que é importantíssimo o trabalho da nossa Câmara Técnica justamente para isso. Nós temos reuniões periódicas, presenciais,
Temos o grupo do WhatsApp, onde é discutido, onde são discutidos programas e projetos constantemente, né? O que eu acho mais interessante no trabalho da Câmara Tech é que eles trocam muitas informações e muitas boas práticas, não é? E quando o Guilherme trouxe a proposta do audiovisual no interior, né, e apresentou e lançou o polo do Oeste, do Velho Oeste aqui, nós trouxemos nossos gestores de cultura para conhecer, e eles gostaram muito da proposta, estão ansiosos para a gente dar continuidade. Nós vamos fazer uma interface também com a nossa Câmara Técnica da Educação, levando aí para a prática, né, para trabalhar com audiovisual educativo, né, que também estava aí na proposta do Thiago, né, Thiago, como uma das possibilidades de se trabalhar o audiovisual no território. Tem uma questão falar, que eu Thiago. Acho que é importante, que é o poder fazer mais, né, quando você está no coletivo. A Aida colocou muito bem. Sim. Um gestor municipal de uma pequena cidade seria muito beneficiado com a criação de uma política regional cultural. Sim. Né? Porque sabe quando a gente pensa... Desculpa, pode continuar, Thiago. Só para terminar. Quando você amarra isso de uma forma mais coletiva, né? Porque as cidades, elas quase não têm mais fronteira, né? É o vizinho, o parente que mora na outra cidade. Você não faz essa regionalização no dia a dia da vida da cidade, né? Você passa de um município para o outro, e essa cultura coletiva, ela também deveria abarcar as políticas públicas. Ou seja, se tem um edital bom aqui nessa cidade, por que ele também não está disponível para esta população, né? Então tem aí vamos dizer, um mínimo denominador comum aí da política pública, né? Isso é muito interessante. O trabalho do consórcio também traz para o município pequeno força, para que ele tenha as mesmas oportunidades e a mesma capacidade que um município grande tem, né? Porque a gente sabe que um município grande, ele tem uma arrecadação melhor, um orçamento maior e tem uma equipe maior, né, para atuar nas diversas pastas. Um município pequeno, e a gente trabalha com muitos municípios pequenos, os próprios gestores costumam falar, lá no meu trabalho é equipe. E é a realidade mesmo. Num departamento ou numa secretaria de cultura, às vezes só tem uma pessoa trabalhando, né? E quando eles vêm para a Câmara Técnica e trabalham em conjunto, a gente une aí diversas competências, né, tanto dos gestores dos municípios quanto da equipe do CIVAP, e a gente consegue potencializar o trabalho dos municípios pequenos e dar oportunidade para eles, como os municípios maiores têm. Isso tudo... Tem uma troca de conhecimento, né? Sim. É incrível, assim, até antes do ICINE, por exemplo, nós em Socorro, eu e alguns amigos, a gente achava que só a gente fazendo filme no circuito nosso. Quando a gente se conheceu através do ICINE, de repente, todas as cidades da região têm cineasta. Só que estava todo mundo desunido, a gente não se conhecia, né? E agora o ICINE está possibilitando isso. Tá importante para a gente. Inclusive, falando do Polo de Assis, essa transmissão está sendo feita através da tecnologia que vocês conseguiram emplacar aí, né? Por isso que ela é tão... Tecnologia da nossa terra. E aí eu fiquei com uma questão na cabeça, por exemplo, a gente, para os lugares em que já tem consórcio, a gente descobre, aqui na minha região tem um consórcio. Qual que é a estrutura mínima que eu preciso para criar essa agência, para dar início? E qual que é a viabilidade disso para o ICINE? Talvez a Guarda possa conhecer quem também. Na verdade, bom, hoje, você vai falar, Thiago? Pode ir. Não, pode falar, Aida, pode falar. Então, assim, hoje o que nós temos de estrutura de consórcio hoje, né? É claro que a gente está aberto a possibilidades novas, né? É a formação das câmaras técnicas, né? E as agências poderem participar, por exemplo, de um edital, de recursos captados através de um edital
Claro que o consórcio vai ter que abrir uma chamada pública ou uma licitação, vamos dizer assim, e essa agência poderia participar. Eu imagino que seria dessa forma, né, a participação da agência para desenvolvimento de um trabalho específico ou de um projeto específico, né? É, por exemplo, no consórcio hoje nós não temos a participação de nenhuma agência, né? Mas são todas possibilidades que estão abertas, né, ao estudo. O que nós fazemos hoje é trabalhar as câmaras técnicas, né? Uma coisa importante que a Noeli colocou é a cultura da cooperação, né? E que isso, no nosso país, principalmente, isso não é uma coisa fácil. Vocês vão de convir que você convencer as pessoas a trabalharem conjuntamente, né, a resolverem coletivamente, não é uma coisa muito fácil, né? Há que se ter um trabalho muito grande, né? E eu acho que essa pandemia também mostrou para a gente um resultado bastante interessante do trabalho que vem acontecendo durante todos esses anos, né? A gente percebeu que a nossa região, ela se acostumou a resolver as coisas coletivamente, tanto que todas as decisões, eles sempre querem se juntar para, mesmo que cada um tenha a sua diversidade, sua peculiaridade, mas a base tem que ser igual para todos, é incrível. Isso me traz, assim, uma alegria muito grande, porque é resultado de um processo, né, da cultura da cooperação. E isso tem que acontecer na cultura também, não é? Porque em tantos outros países, isso já é uma coisa já bastante solidificada, nós ainda temos que construir, né? Mas eu acho que nós já temos um caminho percorrido, né? E agora nós vamos inserir a cultura em todo esse processo. Eu acho que é isso, Thiago. Eu queria só complementar, porque parece aquelas bonequinhas russas, né? Uma coisa dentro da outra, né? Quando eu falo agência, né, o que eu quero dizer é isso, é um escritório permanente da cultura, né, onde tem essas viabilidades orçamentárias de fluxo contínuo. Né. É difícil você desenvolver uma indústria ou desenvolver um processo com poucos anos de trabalho. Né. A maturação está lá pelos 5, 6 anos, e obviamente você tem né, as tendências, mas um filme para maturidade ele demora aí uns 2 anos para ele estar fomentado, né? Então, quando eu vejo quando eu falo agência, eu vejo ela dentro do consórcio como uma agência permanente, né? Vem o secretário de cultura, vai lá na agência, ou de infraestrutura, vai na câmara técnica de obras públicas, enfim. É como se fosse um mecanismo, né, continuado para esses municípios, né, no sentido de eles ficarem unidos dentro de uma amarração continuada. Né. E uma outra possibilidade interessante de um consórcio é a ideia da continuidade do projeto, né? É diferente de uma prefeitura, por exemplo, né? A gente nunca sabe, numa transição, o que vai acontecer, né? Se o pensamento do próximo gestor está voltado para aquela área, se ele tem interesse ou não, né? É diferente do consórcio, né? No consórcio, os projetos, independente da troca dos gestores, eles são projetos de continuidade, né? Que tem consistência e que permanecem, né? Durante todos os anos, até que ainda tenha interesse ou que ainda tenha viabilidade econômica. Então, nós temos projetos no nosso consórcio lá que tem mais de 20 anos, né? Sai gestor, entra gestor, e aquele projeto continua. Quer dizer, a chance de continuidade dentro de um consórcio público é muito grande, né? Diferente Não, e ela é estruturante, né?
No final Sim, das contas, ela essa era a minha. vira uma estrutura. Você já respondeu minha próxima pergunta. A gente queria saber exatamente se isso dura, né? Se a troca de gestão pode inviabilizar, mas pelo visto, então, o consórcio também ajuda a garantir isso, a continuidade de projetos entre as cidades, né? Exato. Exatamente. Isso é bem interessante. Uma forma mais dinâmica, né, de gestão pública e de, também de economia dos recursos, né? Você não utiliza um recurso que vai ser depois sofrer descontinuidade e ter que recomeçar e você ter que aportar todos aqueles recursos novamente, né, dona Ida? Então, esse trabalho é importante também para isso, para a economia, para potencializar o uso dos recursos públicos. Tem um mecanismo, é o seguinte, você tem o orçamento anual, né? Quando você empenha esse recurso anual num projeto, ele sai da conta, vamos dizer, da prefeitura para a execução desse projeto. E ele passa a ser um dinheiro gestado pelo consórcio. Então, ao final do ano, esse dinheiro já foi empregado. Então, ele não volta para a Câmara Municipal para a nova legislatura decidir o que é que vai ser feito. Então, você consegue passar de um ano para o outro, de uma legislatura para outra, sem sofrer o abalo dessa valeta aí, dessa mudança. É. Né? É uma questão continuada. Né? Dá mais solidez. Já que, ô Diego, se você me permite, já que o Thiago falou de orçamento público, só dando uma explicação, por exemplo, o orçamento dos consórcios, ele é feito em julho, aprovado até o final de julho, até o último dia, depois ele é encaminhado para os municípios, né? E os municípios acoplam esse orçamento do consórcio no seu orçamento, no orçamento do município, a parte que lhes cabe, encaminham para as câmaras aprovam. Então, quando começa o ano, nós já começamos com um orçamento novo, né? Então, isso tem que estar tudo muito bem programado, mas veja que não é uma... existe um planejamento, existe uma ordem, existe uma legislação. Então, isso traz muita segurança para o projeto, né? O que me faz pensar nessa questão da cooperação mesmo, né? Às vezes, parece que é algo que está tão longe em vários lugares, né? De conseguir juntar todo mundo e conversar. Como que a gente coloca nos nossos gestores... O que a gente pode fazer agora, né? E ainda mais se tem eleição, esse ano é um complexo para a gente, né? Como que a gente fomenta A política é sempre um negócio de longo prazo, né? Eu acho que o fomentar da política é sempre um trabalho de ir conversar, de fazer se entender, né? Diálogo sempre. Diego, eu acho que esse momento que vocês estão oportunizando, tá? Penso ser um momento muito rico, e aí quem nos ouve, né, sempre vai ter um interesse de conhecer como é. E é assim que a gente divulga o trabalho do consórcio para o Brasil inteiro, né? Eu já tive a oportunidade de estar em vários estados divulgando o trabalho. E sempre fica uma sementinha que, quando a gente menos espera, ela germinou, né? Eu sempre cito um trabalho muito interessante que foi feito na educação, na Paraíba e no estado de Alagoas, né? Então, a gente levou essa experiência para João Pessoa, num evento da nossa rede de educação, e estava a prefeita de uma cidade de Alagoas, que era presidente de um consórcio que estava nascendo, né? Não passou nem um ano, eu recebi um telefonema do jurídico desse consórcio, que veio nos visitar e já estavam implementando todas as ações que nós tínhamos no nosso consórcio. Alguns meses depois, só. Né? Caramba! Então... Isso
É a divulgação, é dar oportunidade para as pessoas conhecerem bons modelos, conhecerem coisas boas, né? Nós estamos tão acostumados a ouvir coisas ruins, né, na nossa mídia, no nosso jornalismo, né? Eu acho que o que vocês estão fazendo é uma oportunidade, talvez isso desperte para o audiovisual. É claro que o nosso público está mais voltado para isso, mas isso de repente pode despertar um outro interesse também, né? Então eu acho que a divulgação, copiar um bom modelo, né, de consórcio, ter seriedade, e as pessoas querem conhecer, as pessoas querem inovar, né? Ainda mais depois desse período que nós estamos passando agora, eu acho que a gente vai voltar com a cabeça muito diferente, muito voltada para inovações, para novos eventos, né? Eu acho que está todo mundo com a cabeça aberta para isso. Eu sempre comento com a Noeli, eu falo: olha, é incrível como o meu telefone toca o dia inteirinho, né? Com Telefone, novas iniciativas. WhatsApp. Coisa que eu jamais esperei na minha vida, que eu ia ouvir uma proposta, sabe? Então, isso aparece, Diego. Fica tranquilo que isso basta a gente falar. A gente tem que divulgar as Olha. boas. E eu sempre tive esse pensamento, né? Eu sempre falo assim: olha, eu vou a todos os lugares, né? Basta que me façam chegar naquele lugar, eu vou levar a experiência, porque eu penso que o que a gente tem de bom, o que a gente. Não é para nós. Nós temos que distribuir isso, nós temos que divulgar os bons trabalhos que nós fazemos para resolver os problemas coletivos, que os problemas individuais já têm muitas soluções boas, né? Soluções que o dinheiro sempre resolve, né? E nós trabalhando no coletivo, no cooperativo, a gente descobre que a gente faz muito mais com muito menos, né? Queria E botar uma poderia que. vírgula, Ida. A chance de Sim. Queria errar botar também é menor, né, dona Ida? uma vírgula Sim. dizendo que o cinema bota a alma nessa. Coloco, alimenta também a alma nessa. Sim, com certeza absoluta, né? Com certeza absoluta. Então, eu acho que são muitas possibilidades, né? Eu acho Sim. que o ser humano, ele sonha, mas ele precisa de mãos, né? Ele precisa de afago, ele precisa de se aproximar das pessoas e poder ver o resultado, porque construir sozinho não é fácil. E é engraçado que você falou de plantar semente, né? Essa sementinha que vocês estão plantando aí, daqui a pouco vai virar floresta nesse estado inteiro, vocês vão ver só. A Com gente já certeza. produz muito filme. E é muito Eu acho legal que ver essa tudo união vai. isso saindo dos grandes centros para o interior, né, gente? Porque Mas é. é como a gente vê, o interior vai acabando, acaba ficando lugar de pessoas mais idosas, né? Então, todos os universitários, todos os profissionais que são colocados no mercado de trabalho acabam migrando para os grandes centros, né? E aí toda a cultura produzida também acaba sendo relacionada aos grandes centros. E vocês trazendo esse trabalho para o interior, vocês estão democratizando o audiovisual, dando mais oportunidade para os para toda a equipe que já trabalha com audiovisual, né? E contribuindo também para o desenvolvimento econômico da região e também para o desenvolvimento profissional de toda essa gama aí de profissionais que vocês já colocaram aí no vídeo, né? De como que é uma equipe por trás do vídeo, né? Às vezes você vê aqui quatro rostinhos aqui na frente do vídeo, não imagina quantas pessoas estão atrás, né? Trabalhando e cuidando da parte técnica, cuidando da parte do retorno, do conteúdo, para que tudo dê certo. Então, tudo isso é um trabalho de equipe que o audiovisual não mostra, né? Por isso que a gente adora colocar umas ceninhas de bastidores, né, no finalzinho, para mostrar um pouquinho o que está acontecendo, que é a hora da gente Vou aparecer dizer um que no pouquinho. nosso no nosso caso aqui, desculpa ter te cortado, a gente tem. Imagina. No meio dessa transmissão na equipe técnica tem gente em Assis, em Piracicaba, em Campinas,
Então, ó, a gente Olha, tá, então, já está no estado pedrinhas. inteiro. A dona Ida aí. Eu queria aproveitar a oportunidade que a dona Ida estava falando aí de todo esse potencial e dar um exemplo prático e recente, né? Com a sanção da lei Aldir Blanc, né? Que é a lei que vai ajudar financeiramente aí a cadeia de profissionais da área da cultura. Como que a gente está trabalhando isso em nível de consórcio na nossa Câmara Técnica de Cultura, né? Nós já movimentamos uma discussão no grupo do WhatsApp, já marcamos uma videoconferência, nós vamos discutir agora, na quinta-feira de manhã, para achar uma solução em conjunto para potencializar esses recursos, né? Porque ele vai vir, esses recursos que virão do governo federal, será para ajudar todos os profissionais da área da cultura, que é aí um grupo que está sendo muito prejudicado por questão da pandemia, porque por conta do isolamento social, o trabalho da cultura praticamente zerou, parou, né? Então, nós estamos discutindo isso e acredito que nós vamos trazer uma proposta inovadora, né, dona Ida, para usar esse recurso de uma forma que a gente consiga realmente atender esse grupo de profissionais que está precisando, esperando pelo nosso trabalho, esperando por essa política pública nesse momento tão sensível que a gente está passando, né, Dé? Sim, nossa, eu quero saber agora, bom, vamos, em breve saberemos o que, que é isso, né? Ó, para quem estiver aí na live e não está muito conectado, bastante gente do ICINE está envolvida nisso, estudando a lei também, então entre em contato com a gente que, de repente, a gente pode colaborar de alguma forma, né? Pelo menos no debate. E... Ok. Foi muito boa essa pontuação, Noeli, mas voltando um pouquinho, só para voltar um pouco para o tema, no ICINE a gente já tem mais de 30 cidades envolvidas, e aí fica a pergunta, seria possível a criação, talvez para o Taboada responder, não sei, a criação de uma agência estadual para cidades, e seria possível aí, talvez para a Noeli e para a dona Ida, alguma articulação entre consórcios de diferentes regiões para viabilizar isso? Como que seria? Daria para fazer. Quer dizer, é um desafio, né? Mas a gente já tem a rede. Para fazer a rede da cultura. Nós já temos uma rede de educação, né? Que a gente conseguiu implementar. Que começou com pequenas ações e acabou virando uma rede a nível nacional, né? Então, eu acho que isso pode ser replicado para a cultura também, né? Para o audiovisual também, né? Sim. Nessa Veja rede, bem, a gente já trabalha com outros consórcios também, né, dona Ida? E outras iniciativas que fazem o mesmo trabalho que a gente e que têm outra denominação na área da educação, que, no caso, são os arranjos de desenvolvimento da educação. Não são consórcios, né? Porque nem sempre é possível você formar um consórcio, ter uma estrutura jurídica, enfim, isso, né, tem custo, né? Mas, de repente, você tem os arranjos, né? Você tem arranjos formados nas regiões que isso possibilita também estarem junto com a gente trabalhando, né? Então, a rede é possível, sim, Diego, até que... Não seria um desafio tão, assim, impossível, não, tá? Claro que a gente não pensou nisso ainda, né? Nós temos que estar codificados, né? Mas eu penso que é possível. É uma etapa a seguir. É uma etapa para frente. Pode sonhar isso, tá? Pode sonhar, porque quando sonha, quando o coletivo sonha, o universo conspira, viu? Sim. Primeiro tem que haver a comunicação interna, né? Primeiro tem que haver a comunicação interna. Então, a região e os seus municípios que querem trabalhar em cooperação, eles têm que se conversar, se conhecer, criarem projetos regionais, estarem, né, com a sua questão solidificada, estruturada, e a partir daí, né? E pode ser paralelamente também buscando boas práticas de outros consórcios e a partir daí montar uma rede de colaboração que atue, nem que seja para formações, participações em evento, trocas de boas práticas, trocas de dificuldades também, porque nem é sempre coisa boa que nós estamos trocando, né, dona Ida? Às vezes tem um problema que a gente também tem que compartilhar para tentar achar uma solução, né?
Então, enfim, independente da área, tanto a gente trabalha na educação, acredito que a cultura também tem esse potencial da gente trabalhar aí com relações institucionais, com outros consórcios, né? Interlocução governamental também facilita bastante quando você está num consórcio, você tem uma representatividade maior, você tem um poder de interlocução tanto governamental quanto institucional para buscar parcerias, né? Isso é muito importante. Legal, e a questão da agência? Isso, tem uma questão aí que é... eu só ia complementar e exatamente dar aqui um panorama da ideia da agência. Eu vou aqui colocar um pouco da minha experiência na SPCine, né? Ela foi criada exatamente porque o município precisava fazer mais para o audiovisual, né? Ela precisava abarcar mais ações do que a Secretaria da Cultura, que tem que cuidar de todo o resto da cultura, né? Todo o resto da cultura no bom sentido. Não quero aqui menosprezar e nem colocar ordem de importância. E isso é muito grande, né? Criando uma agência, você consegue desvincular, então, o mecanismo da SPCine, do qual eu trabalhei, é, na verdade, um contrato onde as ações da municipalidade são colocadas dentro dessa empresa de cinema de São Paulo, aonde os recursos são colocados lá e gestados lá, né? É óbvio que há uma comunicação muito grande entre a política e as ações, mas elas se traduzem em um ano, né? De um ano para o outro, né? Você não consegue lançar coisas muito rápidas dentro desse modelo também, né? Então, há uma mecânica de contratação de serviço, que eu acho que tem um pouco a ver com o consórcio. Então, você contrata para aquela ação, e dentro daquela ação você tem que responder se queremos fomentar, por exemplo, curtas-metragens. Então, há um contrato de fomento ao curta-metragem e uma dotação orçamentária que vai para a contratação desse edital, vamos dizer assim, né? É cobrado uma taxa de administração, como uma empresa, de fato, e nos casos maiores, por exemplo, quando você está falando de um longa-metragem, e é uma obra pública, uma obra comercial, você pode também ter recebíveis dessa obra, da propriedade intelectual, nas outras exibições que essa obra vai ter no futuro, né? Então, esse é um mecanismo que faz com que você tenha um dinheiro administrativo para a gestão da empresa, né? No caso da SPCine, havia outras ações também, né? Como as salas de cinema, como apoio a eventos e mostras da cidade de São Paulo. Então, esse mecanismo, você consegue manter o escritório funcionando, que é quem vai, de fato, redigir o edital, saber exatamente o que tem que ser colocado ali. Porque é muito diferente de outras áreas, o audiovisual profissional e fomentado dentro da indústria, você tem uma especificidade no fazer que é diferente de outros editais. Claro, mecanismo de segurança, de contrapartida, enfim, de isonomia na escolha de um vencedor ou não, né? Júri, se vai ser por júri, se vai ser pessoas escolhidas ou por pontuação, né? Tem vários mecanismos de você fazer o edital. Mas a forma como você vai avaliar projetos, enfim, tem um conto aí que é da área, né? É da área. E a gente está aí quase batendo. A Ancine aí já trouxe também um grande andar por esse caminho da área do audiovisual dentro do setor público, né? Que é uma coisa que não se tinha desta forma, né? Se tinha de outras formas, como um apoio direto, incentivos diretos, mas desta forma continuada e também dentro de um programa novo, né? Relativamente novo. Né? Isso é bem interessante. A gente tem uma pergunta aqui da Cíntia
Marília Bertini, ela gostaria de entender melhor a questão da captação de recursos. É, acho que é dentro. Então, é, do dentro consórcio. Como eu falei, isso é uma dotação orçamentária que pode ser feita via Câmara Municipal para a agência ou para o consórcio dentro do projeto de fomento à cultura, né? Vamos dizer assim. Eu não sei se a Ida tem alguma outra tecnologia, mas basicamente ou é executivo ou é legislativo. É, e também o que a gente tem feito bastante na rede nacional de consórcios é conscientizar os vários ministérios, né, para que abram os editais específicos para consórcios, né? Ou então que, se não puderem ser específicos, que eles possam contemplar os consórcios também. Isso tem acontecido bastante na área da saúde, na área do meio ambiente, né? Então, eu acho que é todo um trabalho que tem que ser feito para que o Ministério da Cultura também pudesse estar contemplando com editais os consórcios públicos para que eles pudessem trabalhar os vários projetos, né, dentro da área do audiovisual. Dá para fazer esse fomento. Inclusive nos programas. Na União. Inclusive nos programas do governo federal, né, dona Ida? Começou-se a dar importância para o consórcio, né? Que é a importância de otimização dos recursos. Além de incluir o consórcio para beneficiário do recurso, também deu uma pontuação maior quando um consórcio apresenta uma proposta e quando eles têm um critério de pontuação, sempre quando se há um consórcio solicitando, ou seja, tem o benefício intermunicipal, né? Quando você vai fazer um programa que vai ter uma repercussão intermunicipal para mais de um município, para uma região, tem mais pontuação. E tem uma conquista que a gente teve também, que facilitou bastante o consórcio buscar recurso, que foi a lei que desobrigou o consórcio a ter todos os CAUCs e os CRM dos municípios positivos, né, dona Ida? Porque isso impedia que um consórcio recebia recurso, porque se você tem 37 municípios consorciados ao CIVAP, por exemplo, como é o nosso caso hoje, se acontecer da gente ter que assinar um convênio com o governo federal e se tiver um município negativado, isso acontece normalmente porque não é questão de inadimplência, às vezes é uma burocracia que ainda está numa etapa que precisa ser vencida, que não foi resolvida ainda e a gente tem prazo para assinar, então todo um projeto é prejudicado. É. Então hoje, com essa alteração na instrução normativa, né, da portaria interministerial, que são três ministérios que fazem a gestão desses programas federais, tem essa alteração que foi movida aí pela rede de consórcios, nacional de consórcios, que a dona Ida participa, que o CIVAP participa, que é um dos fundadores, que hoje a gente tem essa liberdade. Hoje é um consórcio, o nosso consórcio vai solicitar um recurso federal, é a nossa adimplência que eles vão consultar, é o nosso CNPJ, porque nós temos independência jurídica, nós prestamos contas independente do município. Isso demorou a se entender. Né? Isso, somos gestores independentes, temos responsabilidade, isso. Só que foi preciso aí de uma luta muito grande, né, dona Ida? Então, esse trabalho que você falou de vários consórcios juntos atuarem, existe na Rede Nacional de Consórcio, que é uma rede formado por consórcios do Brasil todo, que tem um representante, né, e tem uma comissão que acompanha os trabalhos e que troca essas experiências. Tem uma interlocução governamental muito importante, um acesso direto em Brasília e também nos governos estaduais, nos diversos governos estaduais, e tem facilitado bastante aí o trabalho administrativo e jurídico dos consórcios. E, Diego, assim, para quem acha que são poucos consórcios no Brasil, nessa rede, que hoje está sob a presidência do Vitor Borges, que é diretor do consórcio de Barretos, nós estamos em mais de 220 consórcios no Brasil, né? Então, a gente consegue ir lá, já tivemos várias conquistas, né? E um trabalho grandioso, né, que é feito sobre a coordenação do Vitor, que é fantástico. É fantástico, lá você enxerga o Brasil inteiro trabalhando em regime de cooperação. Olha só, então o pessoal que está assistindo nas cidades, já tem gente procurando consórcio local que tem, que esse Cine vai,
Vai crescer Sim. muito, hein? É. Para quem É, quiser, isso que a gente aproveitando aí queria. a oportunidade, Diego, que você falou, né, tá aí solicitando para o pessoal pesquisar, existe hoje pela CNM, que é a Confederação Nacional dos Municípios, um observatório dos consórcios. Então, se você colocar lá no Google, Observatório dos Consórcios, CNM, você vai cair numa página que você vai ter um raio-x dos consórcios de todo o país. Vocês vão ficar impressionados com a quantidade de consórcios, com as áreas de atuação, né? E tem bastante informações lá. Principalmente as mais estatísticas, geográficas, né? Vocês vão conseguir ter uma boa pesquisa lá. E acho que a dona Ida pode falar, né? O Civap também foi convidado para participar de uma nova pesquisa, né, dona Ida? De um raio-x dos consórcios também que vai acontecer em parceria com a oficina municipal, né? Então, está em alta a pesquisa dos consórcios, estamos nos desenvolvendo e nos fortalecendo graças a ações como essa. Isso é É muito muito interessante. trabalho. Muito trabalho, e já deu para perceber que o lance é começar em regiões pequenas e todas essas regiões se unindo e crescendo aos poucos, né? E essa união vai formar o estado inteiro em algum momento. Eu acho Sim, e para que. vocês terem uma ideia, Exatamente. né, um grande projeto é do nosso também, né, do consórcio, mas que hoje quase todos os consórcios realizam, são as compras compartilhadas, né? Então hoje é possível os municípios fazerem as suas aquisições de medicamentos, insumos de diabetes, insumos de enfermagem, veículos, máquinas pesadas, né? Material escolar, merenda escolar, nós fazemos os pregões dentro do consórcio, né? Então, isso, imaginem, né? Hoje nós colocamos lá no grupo dos prefeitos, em 2018, nós movimentamos no consórcio aproximadamente 270 milhões em compras. Dá para você imaginar isso? Uau. Né? Então, vocês imaginem a economia que a gente consegue levar para os municípios, né? Quando se fala de medicamentos, a gente consegue quase que 50%, né? Você fala em material escolar, aproximadamente 45%. Então, isso é fantástico, né? Só para vocês terem uma ideia do que dá para fazer através dos consórcios. Então, tem muita coisa boa para ser feita e nós não vamos desenvolver o nosso país se nós não É. pensarmos em Você colaboração. imagina que. É, total. Mas você imagina, equipamento de cinema é caro. Você imagina você Sim, comprar muito isso caro. A dentro gente do aluga. consórcio. Exato. Sim. Ou, por Uma exemplo, única tem produção audiovisual infraestrutura. é cara, não é? Então você imagina É, isso, exato. oferecer isso para um Se município você. quando você faz uma região e eles rateiam o custo, Uma região, né? exatamente, né? Ou então, por exemplo, uma infraestrutura de VOD, por exemplo, né? É cara. Né? Manter, ter toda a infraestrutura funcional. Agora, se você cotiza com todo mundo, você consegue trazer mais gente para dentro dessa união, né? Quer dizer, a gente poderia fazer o Cineflix e ser dentro dos Poderia. consórcios das cidades e passar. Hoje vai ter gente dormindo bem. Sim, dá para fazer. Dá. Olha aí, passar Hoje deu. todos os filmes do interior, A boa pegar até notícia da desde o noite é passar. essa. Não, desde o passado. Bom, é isso, né? A gente está tratando da propriedade E intelectual. no Uma Velho vez que ela Oeste. está negociando, exato. E aí você coloca tudo lá dentro, que você conta a história, né? E como é muito dinâmico também a história, né? Eu acho que o interior paulista ele tem um crescimento sempre muito expansivo e muito. E as pequenas coisas, até quando fui visitar a Ida lá em Assis. Ela contou um pouco da vida em Pedrinhas quando era mais jovem e aquela coisa que era diferente. A cidade era diferente, as pessoas, os costumes eram diferentes, né? Então, essa trajetória você pode contar. Por exemplo, também eu poderia ter uma instituição para abrigar o acervo, né? Cuidar do acervo, né? A gente fala hoje no digital que é muito fácil e tal, mas quando você pensa do ponto de vista histórico, né, você registra a obra de um outro jeito, né, de um ponto de vista para ele perdurar de um outro jeito, né?
A gente está pensando aqui do ponto de vista do consumo, mas também tem a parte, vamos dizer, histórica, né? Como deixar isso para contar isso de um outro jeito. Que reverte também em material de apoio para a escola, de alguma forma, né? Então, eu ia falar sobre isso, quiser... ia dar esse exemplo, principalmente nesse momento que a gente está vivendo, né? Como que vai ser, como que isso vai acontecer daqui para frente, de uma forma diferente, né? O audiovisual educativo, né, vai ter um papel importante dentro da nova forma de educação. Então, eu acho que é de educação, da troca, né? Informação. A gente está costurando outras relações em outros meios, né? Exatamente. E essa costura, ela precisa ser explorada, né? A gente está vendo ainda isso com cara de novidade, mas eu acho que tem um grande potencial, né? Tem um ótimo potencial. E é engraçado isso, porque, bom, em várias cidades a gente tem pessoas cuidando de acervos em película e tudo mais, né? Se a gente conseguisse ter esses espaços, seria muito interessante para cuidar de tudo isso, da memória, né? A gente precisa da cuidar. Memória. Eu acho que quanto mais a gente se organiza, né, eu acho que as coisas vão acontecendo, né? Precisa ter um trabalho organizado, né? Precisa ter uma liderança, precisa ter uma organização, né? Precisa ter uma base. Quando eles falam, queremos ter um escritório, uma agência, eles sabem que mais do que técnico, isso aí é uma coisa, uma situação conceitual. Você tem que ter esse conceito, você tem que se identificar na região que você está atuando, e as pessoas têm que saber onde te encontram, né? Onde resolvem os problemas, onde levam suas demandas. No nosso consórcio é assim. Não é a gente que leva a demanda, né, dona Ida, para os municípios. Pelo contrário, eles é que trazem a demanda para a gente e a gente apresenta a solução. E junto com eles discutimos a melhor forma. Isso é legal. E a demanda, hein? Me diz uma coisa, acho que essa última pergunta a gente vai ter que ir por encerramento. Os consórcios podem ajudar a construir salas de cinema nas cidades que não têm sala de cinema? Como que... Sim. Funcionaria. Sim. Se for uma deliberação, né? Pode falar, dona Ida, desculpa. Por exemplo, né, se a gente. O nosso sonho, que ainda não se realizou, né, a gente sente muita falta de um centro de eventos na nossa, né, na nossa sede do consórcio, que é a cidade de Assis, que é a maior cidade, né? Então, a gente chegou até a apresentar projeto para o governo federal para a construção de um centro de eventos. Então, isso pode ser demandado para salas de cinema, para outras, né? Tudo é possível, né? Você só tem que criar um ambiente político favorável, né? Porque o governo federal ou o governo estadual tem que abrir essa demanda, né? E se eles não souberem o que você quer, eles jamais vão se voltar para aquilo. Então, você tem que fazer todo um trabalho de estruturação, de demonstrar que você tem interesse naquela área para que eles possam construir o edital e possam até fazer um convênio de forma direta, como no caso do governo do Estado de São Paulo, é muito mais fácil, porque você consegue fazer os convênios diretos, né? Não são através de editais como no governo federal, né? Então, veja bem, uma região com 37 municípios, eu acho que tem cacife para pleitear grandes projetos, né? Isso é legal. E aí, geralmente, então, quando há uma agência, a agência tem autonomia na proposta dos projetos apresentados, né? Ou o conselho das prefeituras que tem que dar o aval. Depende. Se eles vão colocar dinheiro, né, na agência, você vai ter que apresentar um plano de trabalho. A agência vai ter que ter um planejamento que tem que ser aprovado, né? Uma vez aprovado aquele equipamento com aquele recurso, depois a agência faz o seu trabalho e presta conta depois. É assim que a gente faz. Todas as ações do consórcio que gerem um contrato de programa, né? Porque, como a dona Ida explicou no começo, todas as ações do consórcio que envolvem recurso têm que ter um contrato de programa, né? Esse contrato de programa estabelece as regras que esse programa vai funcionar, né? Depois, o contrato de rateio diz como é que vai ser pago, quem vai pagar o quê, né?
qual vai ser a cota parte de cada município. Então, todo contrato de programa novo, que gera uma demanda nova, ele passa pela Assembleia de Prefeitos, porque está no protocolo, né, dona Aida, do consórcio, que é a Assembleia de Prefeitos que delibera sobre as ações, principalmente as ações que envolvem investimento dos municípios, né? No CIVAP, a gente não tem dificuldade de aprovar projetos na Assembleia de Prefeitos. A Assembleia de Prefeitos é muito participativa, né, dona Aida, e conhece tudo que o consórcio faz e é um grupo muito unido e a gente nunca teve dificuldade de aprovar um projeto. O ICINE está aí se organizando, né? Tem aí a possibilidade de criar essa linha, né? Porque não tem uma agência no interior para o audiovisual, né? Então, acho que está na hora do ICINE colocar isso avante, né? No sentido de chamar para si a responsabilidade de dizer, não, vamos atrás dessa agência do nosso espaço, do nosso lugar, tem aí todo esse ferramental colocado, acho que está na hora. Ah, legal. Com certeza, tudo é uma construção. Essa fala já foi ótima também, mas ainda assim, vamos para as considerações finais, não sei quem quer começar a falar que está acabando o nosso tempo, infelizmente. Essa conversa podia durar. Ai, que pena, a gente nem vê o tempo passar. É verdade. Eu queria agradecer, eu acho que esse é o verdadeiro espaço da discussão e da construção do futuro, né? Oi, voltei. Voltou, deu uma telinha aqui. Voltei. Eu queria deixar aqui a construção para o futuro, né? Que a gente possa ver o filme desse futuro construído de fato na tela, né? Essa é a hora que a gente consegue colocar a política, vamos dizer, no primeiro plano dessa história, né? Esse filme no primeiro plano, para a gente ir atrás dos mecanismos da agência, do fomento, do mecanismo industrial do audiovisual, porque é disso que se trata, né? É disso que se trata, é a criação de uma indústria que tem já muitas pessoas trabalhando e que tem histórias para contar e tem público para assistir. Então, dentro do ponto de vista administrativo, tem saída se colocar na rua, você entendeu? Tem gente que compra o produto, então eu acho que é um pouco isso, é colocar isso para andar. Muito bacana. Filme eu na também tela. Finalizo agradecendo o ICINE por essa oportunidade, né? Pessoalmente é um trabalho que eu me dedico bastante, que eu gosto muito, quero me colocar à disposição também, a nossa discussão não termina aqui, o CIVAP, eu e a dona Ida estamos à disposição para dar continuidade aos projetos, essa é apenas uma etapa de muitas ainda de sucesso que estão por vir. Então, eu agradeço também, né, ao ICINE, ao Tiago, que já esteve comigo lá no CIVAP, já foi no meu espaço, né, a você, Diego, né, e a todos que estão nesse trabalho maravilhoso, empolgante, né, a cidade que eu moro é uma cidade de imigrantes italianos, são os últimos que vieram para o Brasil, definitivamente os últimos que chegaram, né? E a gente tem aqui uma cultura muito forte, uma preservação da cultura muito forte, né? A língua, os dialetos, enfim, é uma coisa fantástica. E o padre italiano que coordenou toda a formação da nossa colônia, né? A primeira coisa que ele construiu foi a igreja, depois um hospitalzinho, né, onde todos nós aqui nascemos, né, e a maioria de nós nasceu nesse hospitalzinho, depois uma creche para as crianças, né, dos imigrantes, e por incrível que pareça, um cinema, tá? Então, eu já tenho isso muito forte na minha história de vida, né? Esse cinema, ele, por ser uma construção muito antiga, ele teria que ser demolido na época que eu estava prefeita. E aquilo me tocou muito forte.
Então, eu corri atrás de tudo quanto é recurso que existia, né, a nível estadual e federal. Não fui eu que terminei a obra, mas eu comecei, né, a restauração desse cinema, né, e que hoje é um cine-teatro muito lindo, que, né, quem sabe vocês vão ter oportunidade de conhecer, né, e aonde nós assistimos muitos filmes, né, quando éramos crianças e jovens, né? Então, isso é muito forte aqui na minha cidade, né? Principalmente para mim, que fui criada e educada nessa cultura do cinema. Então, me interessa bastante. Fico muito emocionada de estar participando, agradecida, envaidecida, viu, Tiago, pelo convite, né? Dizer assim que nós não somos expert no assunto de audiovisual, porque é um assunto novo para nós também, foi uma demanda nova que foi trazida para o CIVAP, né? Mas que nós estamos dispostos a desbravar os caminhos para que ela realmente vamos se juntos, concretize. Vamos juntos, né? Tem muita história para contar, né? Tem muita história para contar. Esse diálogo nós aqui, mas também de dar oportunidade das pessoas ouvirem, né? Os ferramentais que existem para que elas possam realizar os seus sonhos e melhorar a vida das pessoas. Porque nós estamos trabalhando em consórcio, em cooperação, para melhorar a vida das pessoas, né? Não a nossa vida, mas a vida das pessoas. Isso é muito bacana. Exatamente. Meus agradecimentos a todos vocês. Muito obrigada pela oportunidade. Agradeço muito a todos vocês. Muito obrigado, essa conversa foi ótima mesmo. Só agora, com a sua fala, dona Ida, me vem à memória também, né? Eu acho, eu tenho quase certeza que eu só faço filme, só trabalho com cinema por conta de Socorro, porque também é uma cidade em que sempre teve um cinema de calçada desde os anos 90. E nesse cinema, eu, os meus de lá, a gente se foi e estamos aí, né? Fazer filmes e o cinema foi muito importante, né? Muito obrigado mesmo pelas considerações e pela conversa. Lembrando aí de mandar um abraço e parabéns para toda a equipe que está nos bastidores, né? Porque não tem como colocar ninguém na telinha sem muita gente nos bastidores trabalhando. Sim, Guilherme, Cezinha, mandando ver ali. E, gente, Bruna. Assim... Bruna, Rodrigo, todo mundo, né? Bom, então, para fechar, vou até puxar de novo uma fala da dona Ida aí. Boa noite a todas e todos que nos assistiram. E vamos sonhar, né? Porque quando a gente sonha, o universo conspira, não é isso? Isso mesmo, aprendeu já. Grande abraço a todos. É isso. Tchau, um abraço. Diego, tchau, Nili. Tchau. E a próxima. A próxima live, eu tenho que falar da próxima live. Aqui o ponto, ó, da produção, tá me falando. Fala aí, olha o Gui, olha o Gui. Dia 7 do 7, na próxima terça, às 19 horas, a gente vai falar de movimento cineclubista do interior, memória e ativismo. E vai ter a exibição do curta Eu Tenho a Palavra, da Lilian Santiago. Grande Lilian Santiago. Que legal, bom trabalho para vocês. Valeu, obrigado, gente. Tchau, tchau. Agora sim. Valeu. Tchau. Sonho tudo meio esquisito, meio absurdo, meio nada. Eu vou contar pra você. Somos uma entidade criada em 2019 para a organização e fomento da atividade cinematográfica no interior do estado. E representamos uma rede de produtores, cineastas e exibidores em 32 municípios do estado. Surgimos do recente movimento de descentralização do audiovisual no Brasil. Da necessidade de dar protagonismo ao interior de São Paulo. Região historicamente situada à sombra da capital no que tange a produção cultural. E a formulação de políticas públicas. Que atendam às necessidades específicas do território que ocupamos e pertencemos. Buscamos abrir, por essa via, novas possibilidades estéticas e temáticas. Jogando luz a questões do povo interiorano e rompendo com um ciclo de invisibilidade a que fomos submetidos. Seja pela distância dos centros midiáticos e administrativos do estado. Seja pela falta de telas para que nos reconheçamos. Ou sejamos reconhecidos.
Através do audiovisual, trabalhamos pela formação de uma identidade cultural emancipadora. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Que ultrapasse a figura estigmatizada do caipira. Entendendo a importância da economia criativa no século XXI, enxergamos no audiovisual a possibilidade de criar uma nova vocação econômica para um território histórico e predominantemente ligado à produção de commodities e produtos primários. Sintetizamos em imagens e sons paisagens inexploradas, personagens não reconhecidos e histórias ainda não contadas. Histórias ainda a ser contadas. O interior é potente, é cinematográfico. E cine. Eu considero todo mundo como uma família. Para mim, todo mundo é igual, ninguém é melhor que ninguém.